my fucking dick, dude. Suck my dick, dude. Mano, o cara tá louco. Fala aí, galera, aqui quem fala é o Luciano. Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do canal. E hoje tô indo lá no mercado mais uma vez. Mais uma missão pra ver se eu consigo encontrar todas as coisas que eu preciso. O governo aqui deu uma ordem que era pra tudo fechar. Então, como vocês podem ver, nem tem tanta gente também na rua. Tá meio que vazio. Carro também, quase que não tem. Mandaram fechar tudo e ó, parece que eu sou o único que tá aqui na rua. Não sei se você consegue ver ali, mas tem uma polícia. Cheguei aqui no mercado e eu acho que hoje a situação já tá um pouquinho melhor. Papel higiênico que parece que eles colocaram um pouco, mas também não tá cheio, mas eles já colocaram um pouco. Aqui já tá um pouco melhor do que da última vez que eu já vim. Olha o kit de sobrevivência. Leite, tortilhas. Aí lá embaixo tem bacon. Pão de alho. Pão de alho é muito bom. Batata frita.